Começa Pinheiros contra SESI Ribeirão Preto. Categoria masculina, Campeonato Brasileiro Interclube Sub-18. Aqui ao vivo e exclusivo na tela do canal Polo Aquático Brasil. Agora sim o placar na tela. Vamos para o jogo. Vamos ao que interessa. Último jogo desse primeiro dia de Brasileiro Interclubes. Mais uma chance para a equipe ribeirão-pretana. Overney. Bruno Overney. Matheus, o Kit Kat. Se manda, avança, Matheus, Kit Kat. E que golaço do Kit Kat. Aulas e palestras de um chute a longa distância. Que belo gol do Matheus. O grande Kit Kat. Abre o placar, bota a equipe Ribeirão Pretana em vantagem aqui na capital. Que belo gol, hein? Não tinha jeito melhor de começar o duelo com esse gol. Matheus, o Kit Kat. Tem 19 segundos para fechar o ataque à equipe pinheirense, a equipe do Jardim Europa. Vitório de lado, aciona seu companheiro. O Juliano, Vitório de novo, recebe, Dudu tenta o lob shot, ou encobrir o goleiro, dessa vez sem êxito. Mais 30 segundos para a equipe de Ribeirão, partindo do goleiro Vinícius Barbosa. Bruno Overney, tem o Léo Overney e o Bruno Overney, família Overney em peso na equipe de Ribeirão. César Ribeirão, lembrando, treinado pelo Marcelo Freitas. E o Ives Gonzalez Alonso, cubano, naturalizado brasileiro, treinador do Pinheiros. Bruno Overney. A inversão da esquerda para a direita, domínio, arremate lá dentro. É gol do Pinheiros. Juliano, toca 6. Vamos buscar de novo a imagem. Vamos rever o gol da equipe do Sport Clube Pinheiros, está aí para você, o gol de empate. Um para o Pinheiros, um também para o César Ribeirão. Juliano, na repetição. Arquibancada virtual, participe da nossa transmissão, deixando o recado, a mensagem na nossa arquibancada virtual. Chat ao vivo. Participe, manda aí. Para quem você está torcendo? É para o Pinheiros? É para o SESI? Deixe registrada a sua torcida. E conta aí, sou mãe do toca de número 11 do Pinheiros. Sou pai do goleiro do SESI Ribeirão. Sou prima do atleta X. Sou irmã de ciclano. Manda para a gente. Deixe aí na arquibancada virtual. Porque será um grande prazer ler, interagir com você aí do outro lado. Eu daqui da piscina, você aí do outro lado, tá em casa, tá na rua voltando do trabalho, quinta-feira dia útil, tá no busão, tá no metrô, tá no carro, tá a pé, tá de bike, tá de tuk-tuk. Independentemente do que você esteja fazendo e onde você esteja, dá pra assistir esse jogo. Vira, virou. Vira, virou. É gol do Pinheiros. De novo Juliano, tá impossível o toca 6. Juliano, os dois gols do Pinheiro foram dele, reveja. Quem mais conosco? Exata Seguros conosco, Guilherme Menck, bora Pinheiros, Cláudio Santos pra cima, Ribeirão. SESI, SESI, SESI. Fábio Storrer, vamos Pinheiros. E olha, olha quem tá aqui com a gente. É o narrador. É o narrador.
É, o narrador tá com a gente, o grande Elcio tá com nós. Ele falou da Alicese, hein? Ó, deixando a torcida pro Sesi. E é gol. E é gol. E é gol do Sesi Ribeirão Preto. É gol da equipe Ribeirão Pretana. É gol do Toca 4, Bruno Overney. Tá aí. O gol do Bruno enquanto eu lia os comentários. Bruno, deixa tudo igual mais uma vez. Como eu tava dizendo, abraço pro El, hein? É o narrador. Monstro. Fera demais também. Grande El. Prazer ter a sua presença aqui, meu querido. Aquele forte abraço. Dessa vez não tem o Flusão aqui não no campeonato. O tricolor das Laranjeiras não veio dessa vez. O El, que gosta da equipe das Laranjeiras. 8 segundos para fechar, para finalizar. Nicolas Fuchs. Gira, trabalha, essa bola melhor para o César Ribeirão. Hugo Santa Terra, boa Kit. Juliana Gabioli, Kit Kat, mãe e pai tá aqui. Bora, César Ribeirão. Hugo falou, valeu, Arfix. Sempre uma grande transmissão. Obrigado você pelo carinho, obrigado você pelo elogio. Grande Hugo Santa Terra. Tamo junto, meu querido. Aquele abraço. Aproveite a nossa transmissão. Luciene, boa noite. Boa noite, Lu. Estamos na torcida pra cima, Sesi. Beijos para Bombom. Beijos para Bombom. Beijos para Lu. A Ju Gabioli, gol Bombom Wender. 10. Aí. E o Ricardo, bora, Sesi. Beijo, filhão Henrico. O toca 10 do Sesi, Henrico Martins. Gol não valeu, já não estava valendo. Trabalha essa bola, 15 segundos para arrematar para o gol. Este é o time do Pinheiros, Pedro. Um pouco atrás, como o Tomás. A abertura foi feita no centro e lá dentro, Nicolas Fuchs. Toca de número 11. Recebeu um bolão. Bem posicionado, bem em frente ao pau do gol. Nicolas Fuchs. Recoloca a equipe do Jardim Europa em vantagem. Recoloca a equipe pinheirense na frente. Agora 3 para o Pinheiros. 2, Sesi Ribeirão. 3 minutos e 15 para o fim do primeiro quarto. Mensagem do El. El. Tamo junto, meu querido. Ele tá no caminho do IP. Do clube IP. E tá no carro, tá a caminho. Presta atenção no caminho aí, Uel. O El tá tipo radinho, né? Olho no trânsito e ouvindo a transmissão. A moda antiga. Muito obrigado por prestigiar o El, que tá indo na rala no IP Clube, com certeza. Valeu pela moral, tá indo trabalhar e dando uma moral pra nós aqui. Tamo junto, bom serviço pra você. Vai com Deus, caminho é trânsito. Aquele caos paulistano na hora do rush. Mas já já você tá lá no IP. Já já tá gastando, destilando toda a sua habilidade em narração. E que chutaço do meio da rua! Toca de número 10, Henrico Martins. Tá aí. Tá aí o Henrico. Tá aí o gol do Henrico. Tá aí o gol do Toca 10. 3-3, tudo igual. Pra igualar, pra empatar de novo. Ninguém é de ninguém aqui no César Vila, aqui na capital paulista. E o El falou, voz aveludada mais imagem cria, igual transmissão de alta qualidade. O El é um cara fora de série, um Kido, tamo junto, é nóis, meu amigo. Imagens de Cadu. Narração de Luciano Massi. Nesta transmissão. Cadu, os olhos do canal da PAB no YouTube neste jogo. Excelente intervenção do arqueiro Ribeirão Pretano, do Vini Barbosa, goleiro e capitão. Vem Pinheiros. Se aproxima, avança o Henrique. De novo Vini Barbosa.
Amortece e fica em definitivo. Fala, essa ninguém tasca, essa é minha. Reta final do primeiro quarto de jogo. Tudo igual. Bruno Overney. Para cima da marcação do Pedro Rodrigues. 12 segundos e o Brunão tá longe do gol, hein? Vai ter que chutar de longe. João Gabriel se aproxima. No estouro do relógio, João Gabriel, é gol do César Ribeirão. É gol da equipe Ribeirão Pretana, João Gabriel Assunção. Aquele gol para tirar a igualdade do placar, para colocar a sua equipe em vantagem por aqui. Arquibancada virtual, Roberta Pavão, aê Ribeirão. Tia Beta na torcida, Luciene, aí sim, Érico. Thales Arthur, boa, Henrico. Ellen Assunção, Ribeirão está jogando muito. Juliana, gol, Henrico, boa defesa, Vini. Quem mais? Gisele Overney, vamos meninos, a torcida aqui em Ribeirão. Ou em Ribs, como disse ela. Ainda bem que o jogo atrasou, deu tempo de chegar do trabalho. Deu sorte hoje. Deu sorte hoje a Gisele na torcida, claro, pelo Sesi, pelo Bruno e pelo Leonardo. Já, já leio mais. 1,5 para o fim do primeiro quarto de jogo. Bem demais o Vini. Henrico Martins, recua, recomeça, como Samuel, arremate para a grande defesa, para a boa aparição do capitão pinheirense Lucas Rocha, gentil o goleiro. Recebeu Nicolas Fuchs, já tem gol. Tem certo espaço, certa liberdade. Outra vez o Nicolas se aproxima, avança por cima, o centro lá dentro. É gol do Pinheiros. É gol da equipe do Jardim Europa. Enzo Batia define após um belo passe. Nicolas saltou, largou e o Enzo nem dominou. E balançou a rede. Enzo, 4 Pinheiros. 4 Sesi, reta final do primeiro quarto. Que primeiro quarto é esse, hein? Que primeiro quarto espetacular. Jogão de bola nessa primeira parte do duelo válido pelo Campeonato Brasileiro Interclube Sub-18. Mais uma vez, ó. Excelente passe pra gol do Nicolas. E o Enzo tava lá pra guardar. Olha o Henrico do meio da rua, de cobertura, defesaça do Lucas Rocha. Que jogadaça foi essa, o Henrico tentou encobrir. E depois o Lucas conseguiu voltar um pouquinho e defender. No detalhe o Lucas, no detalhe a defesaça importantíssima. Seria o gol que ia recolocar o Sesi em vantagem outra vez. Olha o Lucas com a mão trocada. Vai buscar, vai defender, dando números finais. É o primeiro quarto de jogo. Tudo igual. Tá com medo, chefão? Logo você que cara de pau, tá com medo? Ixi, tá com medo.
Mandar um abraço mais do que especial para o José Freitas. José Luiz Freitas, Boracese, pai do técnico Marcelo Freitas. Que legal, hein? Abração para o pai do Marcelo. O João Freitas está aqui na audiência, está aqui na torcida pelo SESI. Abraço para o seu João, na torcida pelo SESI, em especial para o seu filho, o Marcelo Freitas. Tava conversando com ele, viu, João? Até agradeci ele hoje um pouco mais cedo, porque ele publicou um documentário sobre Aladar Szabo, o primeiro jogador profissional do polo aquático brasileiro. Em toda a história, ele foi o primeiro profissional, nascido em Eger, na Hungria. Szabo veio para cá e foi o primeiro profissional de polo aquático. Tem história no canal do Marcelo Freitas, recomendo, viu? Dica cultural na nossa transmissão. Quem quiser saber um pouquinho da história do Aladar Szabo, que marcou época e mudou o polo aquático brasileiro, vestiu as cores do Botafogo, do Fluminense, brilhou nas piscinas brasileiras, o grande Aladar Szabo, e também defendeu a seleção brasileira, conseguiu se naturalizar e defendeu a seleção brasileira, o craque húngaro Aladar Szabo. Documentário, quem publicou na sua página no YouTube foi o Marcelo Freitas. Dito isso, vamos para a sequência a partir de agora. Segundo quarto para SESI Ribeirão, Sport Clube Pinheiros, Campeonato Brasileiro Sub-18, aqui no canal Polo Aquático Brasil. Você está na companhia de Luciano Massi. Eu mesmo, muito obrigado pela companhia, você que está com a gente desde o início, você que está chegando agora, a todos prestigiando o polo aquático de base do Brasil, muito, mas muito obrigado mesmo. Curta a nossa transmissão, inscreva-se no canal, ative as notificações e, é claro, comenta aí, deixe seu comentário, porque eu gosto muito de interagir com você aí de casa, gosto muito de conversar com você aí do outro lado. Vem o Pinheiro, se aproxima do gol, ao centro, domínio, mão direita, balança, ameaça, chuta e vai buscar o Vini, comemora muito, demais, defende o chutaço do Pedro. Portanto, mais 20 segundos para atacar, tem a equipe do Pinheiros. Com a bola em jogo, o Juliano tem dois gols hoje, hein? Dois para o Juliano. Eduardo, Juliano na 1. Tem dois em frente ao pau do gol. O domínio, giro, tiro. E a defesa do Vini. Vini, a cada defesa, fica maluco. Vibre comemora muito o arqueiro Ribeirão Pretano. Arquibancada virtual. Kelly dos Santos, boa SESI. Roberta Pavão, Ribeirão. Cristiane Silva. Boa noite, vamos Ribeirão. Thalita Barbosa, geladeira 12, SESI Ribeirão. Ó, geladeira o 12. E o 7 é o Kit Kat. Obrigado pra Thalita, já leio mais. A equipe do Pinheiro está no ataque de cobertura. Que pintura. Que golaço, senhoras e senhores, Eduardo. Eduardo tocadinho número 7, bora rever, encobrindo o goleiro. Sem chances para o Vini. Que belo gol. Que belo gol, não tinha jeito melhor de assumir a ponta na partida com este golaço do Eduardo. 5 Sport Clube Pinheiros, 4 para o SESI Ribeirão. Segundo quarto de jogo aqui no SESI Vila Leopoldina. Roberta falou Ribeirão, Luciene Boa, Érico e o Hugo, ó, assina embaixo, viu, Hugo? Jogo de final, duas equipes muito bem treinadas, com certeza, um jogo de final na fase de grupos, as equipes deixando tudo na água, jogando muito, e é claro, quem ganha somos nós, fãs do polo aquático. Um grande duelo, uma grande exibição nesta noite. Penalti marcado. E quem cometeu o pênalti foi o Matheus Wateli,
No gol, Lucas Rocha. Na bola, ele. Toca 10. Henrico tem a chance do empate na mão. Só que precisa superar o goleiro Lucas. Henrico contra Lucas. Quem vai levar a melhor? Henrico está posicionado assim como Lucas. Henrico. Reclama ali o Ives, Gonzalez Alonso. Arbitragem, ó, você pode ver, ó, pede para ele ir ali pertinho do relógio dos 30. Agora sim tudo certo. Henrico. Na cobrança, toca 10. É a chance do empate. Henrico na rede. É gol do César Ribeirão Preto. Outra vez. Ótima cobrança, o Henrico não balançou, não tremeu. Pelo contrário, foi lá e converteu. 5-5. Há poucos minutos, o intervalo de jogo. Cinco minutos e 42 segundos para o intervalo. Tem jogo pela frente, muito jogo pela frente aqui na capital de São Paulo. Briga, luta, não desiste, vai até o fim. Vitório. Apareceu o Nicolas Fux. Larga de lado, Juliano. Procura opções, tem gente lá se mandando para o centro. O Pedro viu, só que a marcação tá forte. Vem Nicolas, vem o Pinheiros. 16 segundos para fechar o ataque, Vitório. Nicolas Fux. Recebeu o Pedro Rodrigues. Trabalha, gira essa bola. Lá vem o Nicolas. Chuta bem de longe. 4 segundos. Olha o arremate do meio. Da rua. Defende Vini Barbosa. Defende o goleiro e capitão do SESI Ribeirão. Samuel, olha o Overney, recebeu Samuel, Lucas aparece, brilha de novo o goleiro do Pinheiros. Segundos, vai ter que chutar. Daí mesmo chuta, quase, hein? Quase. Guardo dele o Vitório. Vai deixando o seu like. Você ainda não deixou o like, deixe o like na transmissão. Vamos fazer aquele mutirão de likes. Vamos fazer aquela mobilização, vamos deixar o like. Vamos curtir a transmissão. Transmissão em Full HD. Na mais alta qualidade disponível pelo YouTube. E é claro, de graça. Totalmente gratuita. Então é claro, não custa nada, literalmente não custa nada você curtir. Não custa nada você apertar o botão do gostei. Ajuda nós, ó. Como o Hugo Santa Terra falou, senta o dedo no like, galera. A transmissão tá merecendo, concordo. Sou suspeito pra falar, mas eu concordo. Jogão desse, transmissão muito boa. Acho que a gente merece um likezinho, pelo menos. O seu like. Pode parecer que não é importante, mas é muito importante. Por quê? Vou explicar para você rapidinho. É importante porque quanto maior for o seu engajamento, você aí mesmo do outro lado da tela, seu engajamento curtindo, comentando,
se inscrevendo e compartilhando. Quanto mais você interagir com a transmissão e criar um engajamento, o algoritmo do YouTube vai recomendar, vai entregar essa transmissão para mais pessoas que estiverem online nesta plataforma. Então você quer que todo mundo, cada vez mais pessoas assistam a estas jovens promessas de Pinheiros e SESI, além de você copiar o link e mandar para todo mundo, mandar para geral, compartilhar este link do jogo, você também pode criar esse engajamento curtindo, comentando, compartilhando, se inscrevendo aqui no nosso canal. Então, interaja, vamos fazer um engajamento para que o YouTube entregue essa transmissão para mais pessoas e, consequentemente, vai ter mais mídia esses garotos. E que chutaço certeiro! É gol do Pinheiros. É gol dele, Juliano, hat-trick. Hat-trick. Hat-trick na conta do Juliano. Hat-trick na conta do Juliano outra vez. Um chutaço no meio da rua, Juliano. Toca de número 6. É o terceiro dele. E o sexto da sua equipe, portanto, o Juliano marcou metade dos gols do Pinheiros no duelo. Juliano vai abrindo espaço aos trancos e barrancos. Olha a exclusão a mais para o Pinheiros. Eduardo. Já tem gente ali na frente do pau do gol. Dois jogadores. Vitório. Juliano. Lá na 5. Juliano de novo. Balança com o Vitório. Lá vem chute. 4 segundos. Vai ter que chutar. Vai ter que chutar. O centro. Defende o goleiro, tá viva, mas depois vai entrando, morrendo lá dentro. É gol do Pinheiros, é gol do Henrique. Henrique! Henrique guarda para o Pinheiros. Na primeira não conseguiu, mas ele não desistiu. Na segunda foi lá e guardou, superou o Vini. Aliás, que defesa do Vini no primeiro lance. 7-5. Sobe para 2. A diferença entre as duas equipes aqui no SESI Vila. Olha o Henrique como comemora. Bate na touca, bate na cabeça, vibra e grita muito. Jogo bom por aqui. Jogo para animar essa noite gelada. Pelo menos aqui em São Paulo, uma noite gelada. Quinta-feira, dia 19 de outubro de 2023. Nada como um bom jogo de polo aquático para aquecer essa noite. Olha o SESI aí. Overney, do meio da rua. É gol dele, é gol do Kit Kat. Toca de número 7. Mais uma vez o gol do Matheus. Mais uma vez o gol do Kit Kat. A diferença de novo cai para apenas um golzinho. 7-6. Bola em jogo de novo. Último ataque. Provavelmente último ataque. Olha essa marcação do Geladeira. Mesmo assim fez o passe. Pedro Rodrigues. À direita do gol. E é final do segundo quarto por aqui.
E já já voltaremos com mais SESI Ribeirão e Pinheiros, Campeonato Brasileiro Sub-18, ao vivo e direto da Vila Leopoldina. Não saia daí. Pabi, Polo Aquático é aqui. Começa o jogo aqui na capital paulista, aqui no SESI Vila Leopoldina, a casa, a sede do CBI Sub-18. Vamos para mais, a sequência, a terceira parte para ser exato, de SESI Ribeirão, 6, Pinheiro 7. Jogo que você confere com exclusividade no canal Polo Aquático Brasil e na minha companhia, Luciano Massi. Muito obrigado por não apenas fazer companhia para mim neste jogo, mas também por estar prestigiando o polo aquático de base do Brasil. Na sua tela vocês estão vendo aí, ó, as jovens promessas. No futuro, se hoje está o pessoal lá no Pan-Americano, está o Grume e companhia no Pan, se preparando para o Pan
de Santiago deste ano. Num futuro próximo, estarão eles. Como eu ia dizendo, se hoje estão se preparando para os Jogos Pan-Americanos. E o gol! É gol, é gol, é gol, é gol! Do César Ribeirão. Olha o gol do Welder aí. Alô, torcida do Welder Muniz. Tem gol dele. E é gol importante, é gol de empate. É gol para igualar. É gol para decretar o 7-7. Como eu ia dizendo. Então, se hoje o pessoal está se preparando para o Pan, estou falando do masculino, né? Tem o feminino também. Mas se eles estão se preparando para o Pan de Santiago, que já começou hoje, a abertura na sexta, se hoje está lá o principal profissional treinando e se preparando para o Pan para defender as cores do Brasil nas águas chilenas, tenho certeza que pode ser na próxima, quem sabe, ou na outra edição do Pan, alguns desses jogadores, ou vários deles, só o futuro dirá, estarão também se preparando para defender as cores do Brasil, seja no Pan, no Mundial, nas Olimpíadas. Tenho certeza que no futuro próximo a gente vai ver essas férias também na seleção principal brasileira, brilhando nas águas do Brasil e nas águas de todo o planeta. E a gente é privilegiado em poder acompanhar os primeiros passos de suas brilhantes carreiras aqui no YouTube. Bela defesa, vai bem o Vini Barbosa. E no rebate, guarda o Pinheiros, guarda ele. Ele, 8, Enzo Bacha. Outra vez, vamos buscar todo o lance, tá aí na sua tela. Toda a jogada que originou no 8º gol do Pinheiros, tá aí. Repare na movimentação do Enzo, ó. Tava na frente do pau do gol, oportunista. Aproveitou a sobra e não desperdiçou. 8 Pinheiros, 7 César Ribeirão. Oito segundos de posse de bola, guarda na rede. É gol da equipe Ribeirão Pretana. É gol do Kit Kat, é gol do Matheus. Bora rever, tá aí no detalhe pra você. Gol do Mate, gol do Kit Kat, Ribeirão Pretano. Você viu como ele vibrou, né? Se jogou literalmente com os braços abertos na água. 8-8, hein, amigos e amigas? Vou te falar, hein, esse jogo... Tão sentindo o cheirinho aí? Vocês estão sentindo o cheiro? Tá sentindo? Pergunta pro nosso câmera. Luiz? Ô, Luiz. Olha aqui, tá sentindo o cheiro? Tá sentindo o cheiro? Falou que não, cheiro de pênaltis. Tá me cheirando a pênaltis. Esse jogo, hein? Será? Vamos aguardar. Nosso câmera não soube responder. Oito segundos. Olha o Sesi. Kit Kat, Kit Kat. Ih, que defesa do Lucas. Meio sem querer, meio no susto, mas não importa. O que importa é que a bola não entrou. De ombro. Lucas, e a bola foi parar lá no mato. Lá nos prédios, atrás aqui do Sesi Vila. Recebeu. João Gabriel. Ela vai embora, vai à esquerda. Thank you.
Este é o Sport Clube Pinheiros no setor de ataque. Limpa a marcação, se desvencilha do marcador Nicolas Fuchs. Para no goleiro, fica no capitão Vini Barbosa. João Gabriel recebeu o Henrique Martins, o passe ao centro, mas não consegue mandar lá dentro. 30 segundos de passe para a equipe do Jardim da Europa, para a equipe do Pinheiros. Olha o Pinheiros de novo, trabalhando, girando essa bola. Sem tanta pressa, 3 segundos, agora teve pressa, porque acabar a posse, ali o Pedro Rodrigues, ficou bloqueado no goleiro. Arquibancada virtual, Luciene falou para cima, Sesi, Tony César, verdade, jogos muito bons, e a transmissão melhor ainda, obrigado Tony, valeu pelo elogio, obrigado pela companhia, já já leio mais. Porque tem chute do Henrique e defesa do goleiro Lucas. Lucas Rocha. Overney, Léo Overney. Trabalha na 5, Léo. Na 4, tem certo espaço, certa liberdade. Prefere o passo ao invés do chute. João Gabriel no ângulo. É gol do César Ribeirão. É gol, João Gabriel Assunção. Manda lá onde a coruja dorme, na forquilha. Nada pôde fazer o goleiro nessa. 9-8. 9-8. Em vantagem está de novo a equipe do interior. Gisele Overney. Vamos ganhar, Ribeirão. Bora, meninos. Juliana Gabioli, gol. Bora, Ribeirão. Sesi Ribeirão, bora, Kit Kat. Luciene falou, boa, Kit. Thales Arthur, boa, João. GB, João Gabriel. Quem mais conosco? Fernanda Butti. Vamos, Pinheiros. Kelly dos Santos, boa, César Ribeirão. Beijão para o Davi Pereira, Toca 6, mãe e pai te ama. Elza Lima, geladeira César, disse ela, em referência ao João Pedro de Freitas. Roberta Pavão, vamos, Ribeirão. Hugo Santa Terra, Elza Lima, Kelly dos Santos, Bete Malardo. Hugo Santa Terra. Toda essa galera conosco. Já já leio mais. Olha o Pinheiros. O arremate para no goleiro. Para no Vini. Comemora, vibra. Após o chutaço do Juliano. Juliano que tem 3 gols hoje. Artilheiro da equipe, hein? O homem cheira gol. Não tem jeito. Vai deixando o like aí, ó. Quase 80 pessoas curtindo a transmissão, assistindo a transmissão. E nem 50 likes. Vamos tentar chegar a 50 até o fim do jogo? Será que a gente consegue? 50 likes até o apito final, ó. 1:15 pro fim deste quarto. E temos todo o último quarto pela frente também. Me ajuda aí nessa meta. Vou fazer aquele mutirão dos likes aí, galera. Muitas pessoas falando transmissão top aqui no chat ao vivo. Muita pessoa gostando do jogo. Muito obrigado. A gente fica muito feliz em agradar você, inscrito, você inscrita no canal Polo Aquático Brasil. Agora, se você não é inscrito, se você ainda não é inscrita, inscreva-se. Inscreva-se no canal para não perder nenhum jogo, nenhuma transmissão aqui no canal Polo Aquático Brasil. A nossa meta, amanhã eu vou começar essa campanha, é de 3 mil inscritos, hein? Será que até o fim do campeonato a gente consegue 3K de inscritos? Vai se inscrevendo aí. 5 segundos, 4. Leonardo Overney, a inversão. Só que tava complicado pro Kit Kat chutar. Tava complicado para ele dominar. Muito mais ainda para ele chutar pro gol. Final do terceiro quarto de partida.
Apenas um gol separam as duas equipes e desse modo vamos para a última parte. Para a última parte de SESI Ribeirão. Pinheiros, Campeonato Brasileiro Interclubes Sub-18. Parcial 9 para o SESI Ribeirão, 8 para o Pinheiros. Então vamos nessa, bora lá, a partir de agora começa a última parte, último quarto, os últimos minutos de por enquanto SESI Ribeirão 9, 8 para o Pinheiros, primeiro dia do Campeonato Brasileiro Interclube Sub-18, que acontece aqui no SESI Vila, aqui na capital de São Paulo. Este campeonato brasileiro de base de polo aquático, nas duas versões, masculina e feminina. Todos os jogos com 100% de transmissão no nosso YouTube. O campeonato começa hoje, foi dado pontapé inicial hoje, às 9 da manhã. E vai acabar só no dia 22, só no domingão. 4 dias pela frente de muito. Muito polo aquático e eu quero que você assista a maioria dos jogos aqui no nosso YouTube, hein? Quero ver você participando deste campeonato, prestigiando as jovens promessas do polo aquático brasileiro. Henrico para no Lucas. Vamos ver de quem é a sobra, o rebote. Rebote é pinheirense, sim senhor. De um lado Pinheiros, treinado pelo Ives Gonzalez Alonso. De outro, o SESI Ribeirão, treinado, comandado pelo Marcelo Freitas. Três segundos, recebeu, chutou, mas não guardou a trave, impede. Eduardo no rebate, guarda! Enzo Bacha, sempre ele. É o segundo gol do Enzo desse modo. O chutaço de longe, de fora. E o Enzo tava lá na inglesa. No revés, senhoras e senhores, é golaço, é pintura. Enzo Bacha, empata e deixa tudo igual. Outra vez por aqui, bora rever. A bomba explode no poste, o Enzo, ó. Ó a inglesa dele.
na classe. Gol de quem sabe, sabe muito, Enzo Boccia, 9-9. Instantes finais deste jogo. Excelente ação defensiva pinheirense. Eduardo bota a ordem na casa e trabalha mais atrás com o Lucas. Eduardo. Perto dele o Juliano, caindo aqui na 1. Eduardo, olha a marcação do Kit Kat. Mesmo assim, descola um bom passe. Olha o Juliano, Juliano. Lá no meio. Olha a falta. A mais. Para mais tempo. Para o jogo, Ives Gonzalez. O comandante pinheirense. Tempo técnico aqui na Vila Leopoldina. Bola em jogo de novo. Placar na tela, bola na água. O Pinheiros vem. Domina de canhota Eduardo, gira, trabalha na 5. Outra vez Eduardo, tem espaço. Eduardo defende o goleiro e capitão Vini. Tava lá. A fechar o gol da sua equipe. Dez segundos para o SESI atacar. Já tem gente se mandando ali para o centro. Só que o jogo está parado pela arbitragem. Exclusão sem direito do Eduardo. Tempo técnico do Marcelo Freitas, levou o cartão vermelho, vai para o chuveiro mais cedo. Desfalque importante para a sequência do jogo pinheirense. E cartão para o Ives, técnico. Tempo técnico encerrado. Vamos para a sequência do jogo. Bola em jogo mais uma vez para você ligado no canal Polo Aquático Brasil. Kit Kat. Estica o passe. Grita bastante o Ives. Técnico do Pinheiros. A inversão. Recebeu o Henrico, olha o Kit Kat, balança, ameaça, 3 segundos, vai ter que chutar em breve. Ao centro e lá dentro! É gol do Helder Muniz, é gol do SESI Ribeirão Preto. Tá aí de novo o gol do Helder. Agora 10 para o SESI.
9 para o Pinheiros, o Helder Muniz. Vantagem da equipe ribeirão-pretana. Vai superando o Pinheiros nas águas. O César Vila. 81 pessoas e o pessoal, hein? O pessoal não quer deixar o like. Nem 50, hein, galera? Mas tá bom. Se não quiser deixar o like, fazer o quê? Segue o jogo. Pacientemente gira essa bola o Pinheiros e guarda. E guarda e balança a rede. É gol dele, Tomás. Atanásio toca de número 9. Outra vez, tá aí pra você. Eu falei que esse jogo tava com cheiro de pênaltis, hein? 10 a 10, Tomás. Tá aí o gol dele. 3 e 40 pro apito final. O Hugo, a Juliana, sempre mandando mensagem aqui. Pro like, nem se preocupa, viu, Ju e Hugo. O pessoal não quer dar o like e fazer o quê? Vou ficar implorando. É importante demais. Vocês não sabem a importância do seu like. É um gesto tão singelo, mas muito importante. Mas não vou ficar falando, deixa o like aí, galera. Vamos deixar o like, não vou, senão vou ficar chato, né? Então... às vezes eu vou falar, se o pessoal quiser se solidarizar com o like, só deixar o like aí. Caso contrário, não tem problema, fique com a gente. Só a sua presença, só a sua audiência já vale muito. Vem Pinheiros. Olha o Nicolas Fuchs. Já deixou dele, vai mais um? Não. Abertura, o chute do meio da rua. Pedro Rodrigues. Recoloca a equipe pinheirense em vantagem. 11 a 10, Pedro Rodrigues. Levanta as mãos para o céu. E agradece o Pedrão. Arquibancada virtual. Amanda Martins comprou minha briga. Falou, vamos dar o like aí, galera. O Hugo falou, cadê o like dos amantes do polo aquático? E a Juliana já deixou vários likes aí também. Obrigado, Ju. Obrigado pela moral. Luciane Muniz, Hugo Santa Terra, Juliana Gabioli, Alessandra Freitas. Beijo, Alessandra. Beijão pra você. Eu vi que você estava aqui hoje, mas como é uma correria, eu faço todos os jogos... não tive tempo para cumprimentá-la. Quero muito conhecê-la. Me avisa aí quando você vier de novo para São Paulo. Olha o arremate, toca na trave, não entra. Me avisa aí quando você tiver de novo, se você vier aqui amanhã ou no sábado ou no domingo. Eu quero dar um beijo em você, agradecer por todo o caminho, carinho, viu, Ale? Ela em Assunção, gratidão pela transmissão. Esse é o único jeito que temos para acompanhar nossos filhos sempre. Oh, que legal, Ellen. Muito bacana a transmissão, ajuda a encurtar distâncias. Os familiares que estão longe podem ver toda a meninada em ação aqui no YouTube em tempo real. Vem o Pinheiros, quer ampliar a vantagem para 2, a poucos minutos do fim. Juliano recebeu a abertura, a inversão da esquerda para a direita. Pedro Rodrigues acabou de marcar, vem Pedro de novo, toca na trave, não entra dessa vez. 1:45 para o fim. Amanda, narrador, vocês salvam nossas vidas, vocês são top demais, ô Amanda. Fico até sem graça com você falando assim, mas eu fico muito feliz em poder ajudar de alguma maneira. Eu imagino, não tenho filho, mas eu imagino como que é o coração de mãe, coração de pai quando o filho vai viajar. O coração fica apertado, ainda mais se tratando de uma competição. Então o coração fica apertado. Aí não sabe como tá, se tá bem, se tá feliz, se tá triste. Só que aí tem a transmissão e aí vocês podem ver.
podem ver em detalhes. Toda a meninata do SESI, do Pinheiros, todo mundo em alta definição, é, em altíssima definição, Full HD 1080. A gente fica muito feliz em poder ajudar de alguma maneira a encurtar a distância e tranquilizar os papais, mamães, parentes. Tá tudo certo por aqui. Pode ficar sossegado, sossegada e torcer, curtir e vibrar. Ale Freitas, pode deixar, sábado estaremos aí. E gratidão só a vocês por transmitirem com tanta emoção. Aí a gente se apaixona cada dia mais pelo polo. Um beijo gigantesco para a nossa querida Alessandra Freitas, sempre muito carinhosa. Uma pessoa fora de série. Ale, beijo no seu coração. Que Deus te abençoe sempre. Ó, sabadão, quero te conhecer. Quero te dar um beijo, um abraço. Alessandra Freitas, fãzaça do polo aquático brasileiro. E mais um gol. Ou não, nada disso, não entrou. Vamos buscar mais uma vez. O nadador está precisando ir nas óticas Carol. Óticas Diniz. Henrico não entra. Minha mãe do céu, mas foi por um triz também, vai. Dá um desconto pro narrador. Foi por um fio de cabelo, foi no detalhe. Agora é oficial, último minuto. O Pinheiros tem a posse. 7 segundos. Domina, chega ao centro e é pênalti. É pênalti. É pênalti para o Sport Clube Pinheiros. Tem a faca e o queijo na mão, como diria em Minas Gerais. Tem a faca e o queijo na mão. Pode liquidar a fatura, pode sacramentar a vitória agora mesmo a equipe do Pinheiros. Pênalti, chance de ouro. Nicolas Fuchs na bola. Nicolas Fuchs, Nicolas! É gol do Pinheiros, é gol da equipe de azul e branco e preto do Pinheiros. Nicolas Fuchs superou o goleiro, capitão Vini. Comemora, vibra, porque sabe que esse gol foi muito importante. Esse gol pode ter garantido a vitória da equipe pinheirense e merece mais um replay. Arquibancada virtual, Arthur. Falou transmissão cada dia melhor, parabéns, obrigado, Arthur. Abraço pra você, meu querido, muito, mas muito obrigado mesmo pelo carinho. Luciene, obrigado pela transmissão. Lu, obrigado por você estar aqui com a gente, participando, comentando, prestigiando. E o gol! E o gol! E o gol para descontar, para botar fogo na partida. Kit Kat, Matheus Gabioli, Kit Kat, belo gol, recebeu sem grande marcação. Chute cruzado para balançar a rede. E aí, será? Será que há tempo para a reação? 36 segundos. É uma posse mais 6 segundos. 36 segundos para a equipe do Pinheiro segurar a vantagem. Vantagem mínima. 36 segundos para a equipe do Ribeirão, quem sabe empatar. Momentos finais, momentos de pura tensão aqui no SESI Vila Leopoldina. Pinheiros não quer se arriscar. 10 segundos. E vem o Pinheiros, Tomás Atanásio. Jogo parado. Rolou a reversão, é lançamento. Vai acabar. Final de jogo no SESI Vila Leopoldina. A vitória fica com o Pinheiros. Jogo apertado, jogo dramático. Vence por um gol. 12 Pinheiros, 11 SESI Ribeirão Preto. E desse modo eu vou me despedir de você. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho. Obrigado, Kery, pelo elogio. Falou parabéns pela narração.
muito obrigado de coração mesmo a todos que elogiaram a transmissão, a todos que estiveram aqui prestigiando o polo aquático de base brasileiro. Eu, Luciano Massi, vou ficando por aqui, mas amanhã tem muito mais. A partir das 9 da manhã, são 10 jogos. 10 jogos e você confere todos eles com transmissão exclusiva aqui no YouTube. Forte abraço, boa noite e não se esqueça. PAB, Polo Aquático aqui. Fui!